Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha amiga. São 13 horas e 32 minutos na capital do Amazonas. Está começando a partir de agora pela Band Amazonas o nosso programa Cidade Urgente, já contando com a sua participação através do nosso WhatsApp. Você sabe que pode e que deve participar do nosso programa, que é um espaço para a cidade de Manaus e para o estado do Amazonas, onde chega o nosso sinal da Band Amazonas. Olha, a primeira matéria de hoje, operação da polícia prende um estuprador e uma traficante na zona leste da cidade de Manaus. Os detalhes com a repórter Larissa Lima, aqui na tela. Foi presa na manhã desta quarta-feira Euda da Silva e Silva, 40 anos, por mandado de busca e flagrante por tráfico de drogas. Durante a operação, também foi preso Jean Cartegiani Correia Jatti, 36 anos, por mandado de prisão preventiva. Ele está sendo acusado de estupro. Euda foi presa na residência dela, situada na rua Marechal Rondon, bairro Zumbi dos Palmares. Jean foi preso na rua Santa Lúcia, antiga Santa Rita, bairro Cidade de Deus, Zona Norte. Essa operação foi deflagrada hoje em diversos bairros aqui da Zona Leste, especificamente no bairro Zumbi e no bairro João Paulo. No bairro Zumbi, foi um trabalho feito pela equipe do 25º DIP, um trabalho voltado para a repressão ao tráfico de drogas e aos delitos de roubo. Já no bairro João Paulo, foi um trabalho voltado em virtude da demanda de estupros que estavam ocorrendo. Pela equipe de investigação do 30º, foi identificado o autor, que seria o Jean. Hoje foi dado o cumprimento de prisão e obtivemos êxito. Está aí sendo apresentado. A mulher estava sendo investigada por comercialização de drogas naquela área da cidade. Jean é apontado como autor do estupro de duas mulheres, uma de 43 anos, ocorrido no dia 13 de junho de 2015, e outra de 38 anos, ocorrida no dia 1º de janeiro deste ano. Com a Euda foi apreendida uma grande quantidade de droga e uma quantia em dinheiro. Ela, durante os depoimentos, ela confirmou que realmente ela vende droga. Ela vende aproximadamente R$ 2.000 por semana. Já foi identificado quem seria o verdadeiro patrão dela pela equipe do 25º. As buscas vão continuar e o nosso próximo passo agora será prendê-lo. Bom. Que bom que vão agora o próximo passo prender o patrão e saber se esse patrão também não tem um outro patrão. Porque importante também é prender o grande traficante. Não apenas o aviãozinho, não apenas o traficante de bairro, o traficante da rua, mas o grande traficante. Aquele que não aparece, aquele que mora em mansão, aquele que é milionário, aquele que muitas vezes parece ser o que não é. Esse é decisivo realmente para o combate ao tráfico de drogas. E eu aposto muito, e tenho falado isso aqui diariamente, que a criminalidade, ela vai ter realmente índices menores quando se atacar realmente o tráfico de drogas. Uma operação grandiosa que, como eu já falei aqui, envolve também as Forças Armadas, envolve a Polícia Federal, envolve uma ação efetiva nas fronteiras para que a gente possa vencer essa batalha, esta guerra contra o tráfico de drogas. Bem, olha, eu estou recebendo aqui da Fundação Emoan um documento dizendo que está precisando do gesto de solidariedade de todas as pessoas que doam sangue. É preciso ter boa saúde, peso acima de 50 quilos, idade entre 16 e 69 anos e os jovens entre 16 e 17 podem doar, mas só com a autorização dos responsáveis ou do representante legal. Para doar sangue tem que apresentar RG, carteira de trabalho, CNH se tiver,
E pode procurar o Emoan na Avenida Constantino Neri, no bairro da Chapada, de segunda a sábado, de 7 às 18 horas. Ou o posto de coleta da maternidade Ana Braga, na Avenida Cosme Ferreira, no bairro do São José, de segunda a sexta, no horário de 8 às 17. Então vamos contribuir, vamos colaborar, não com o Emoan, mas vamos colaborar com aquelas pessoas que precisam realmente de sangue, que vão passar por cirurgias, que sofrem acidentes. Inclusive, nunca é demais dizer que um dia pode ser um de nós. Um dia pode ser um de nós. Um dia pode ser um parente. Um dia pode ser alguma pessoa muito próxima. E nós temos que ter esse gesto de solidariedade, de humanidade, de amor ao próximo, porque quem sabe um dia nós estaremos no lugar deles. E aí, você já está escrevendo a sua carta, já está enviando seu e-mail para participar do nosso quadro Meu Destino Vai Mudar? Se ainda não fez isso, faça agora. Você tem um sonho? Pois é hora de realizá-lo. Participe do quadro Meu Destino Vai Mudar. Escreva uma carta para o programa Cidade Urgente, contando um pouco da sua história de vida e deixe na sede da Band Amazonas, na Avenida André Araújo, no bairro do Aleixo. Ou envie o seu e-mail para cidadeurgenteam@gmail.com. Se sua carta for sorteada, você vai ter a chance de realizar o sonho da sua vida. Agora, sua vida vai mudar. Perfeito, são 13 horas e 38 minutos. Nós temos agora informações com o repórter Tiago Quara. A polícia que prende ex-presidiário acusado de estupro e tentativa de homicídio contra adolescente. Tiago Quara, conta pra gente um pouco mais dessa situação. Muito boa tarde, Álvaro Campelo, e muito boa tarde a você, amigo telespectador, que sempre nos honra com o prazer da sua companhia e também da sua audiência. Começamos a nossa participação falando do trabalho da Delegacia Especializada de Proteção à Criança e ao Adolescente, que prendeu e apresentou na tarde desta terça-feira o foragido semiaberto Robério Borges Mendonça, de 30 anos de idade. Ele, Álvaro, que está sendo acusado de ter praticado aí pelo menos 2 estupros em um ramal conhecido como Água Branca, no quilômetro 30 da M010. De acordo com investigadores da Polícia Civil do nosso estado, a última vítima morreu, né? Pois o homem desferiu aí 4 facadas nela. A prisão do acusado, Álvaro, aconteceu no bairro Braga Mendes, na zona leste da nossa capital. E na manhã de hoje, o Robério Borges Mendonça foi encaminhado à cadeia pública desembargador Raimundo Vidal Pessoa, onde ficará à disposição da justiça. Daqui a pouquinho eu volto falando aí do trabalho dos policiais civis e militares, mas não aqui em Manaus, mas lá do município de Lábrea, que conseguiu aí desvendar, né, um incêndio que aconteceu na última segunda-feira, nesta segunda-feira, naquele município. E um incêndio em uma agência da Caixa Econômica Federal daquele município. O principal suspeito foi o próprio gerente. Mas daqui a pouquinho eu volto trazendo mais detalhes sobre este assunto. Ok, Tiago, muito obrigado pelas informações que você está nos repassando. Já sabe como é o tratamento de estuprador na cadeia. Já sabe. Eu acho que ele já tem a ideia do que vai acontecer com ele lá na cadeia. Porque lá é a lei do cão. Lá é a lei do cão. Já sabe o que vai acontecer com o estuprador. Ele que se prepare. E vem chumbo grosso. Vem chumbo grosso, meu amigo. Olha, são 13 horas e 40 minutos e eu quero mandar um abraço especial a todos os moradores do bairro do Alvorada. Neste sábado, atenção, moradores do bairro do Alvorada, neste sábado, a partir das 8 horas da manhã, haverá a caravana do consumidor na escola Humberto de Campos, na rua Vivaldo Lima, com Lores Cordovil, aí no bairro do Alvorada 1. E aí, você que está querendo fazer a emissão de carteira de identidade, de carteira de trabalho, você vai poder... Vai também ter a emissão de certidão de nascimento, o Instituto de Identificação está participando. Vai ter a orientação para você, porque lá vai ter a presença do PROCON Municipal, da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara Municipal de Manaus e ainda da Comissão de Defesa do Consumidor da OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil. Aliás, um abraço especial para o Dr. Saulo Rezende, está conosco também na caravana. Vai ter mais, olha, vai ter massagem, vai ter
corte de cabelo, porque a caravana ela tem esse braço social também. O que que nós teremos mais? Também vai ter orientação para você que está com problema na sua aposentadoria. Está com problema aí na aposentadoria? Você vai poder resolver. A caravana estará lá. Presença da Águas do Amazonas também, que é a Manaus Ambiental, e também da Amazonas Energia. Se você tem problema na sua fatura, a fatura veio errada, veio incorreta, valor indevido, lá no dia mesmo, no dia da caravana, você vai poder resolver esse problema. Então, tudo isso e muito mais é neste sábado no bairro do Alvorada, na rua Vivaldo Lima com Lores Cordovil, no Colégio Humberto de Campos. Você é o convidado a participar, não apenas a comunidade do bairro do Alvorada, mas as adjacências e todas as pessoas que estiverem precisando dos serviços que serão disponibilizados na Caravana do Consumidor, que é uma realização da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara Municipal de Manaus. Agora, detalhe, chegue cedo, não é preciso também estar 5 horas da manhã lá, mas você chegando por volta de 7h30, para você garantir a sua senha, as senhas são limitadas neste sábado, de 8 ao meio-dia, você é o nosso convidado especial. Olha, há mais de 4 anos, a população espera a reforma da quadra de esportes. Os detalhes quem traz agora é o repórter Tiago Quara, aqui na tela. Procurada por crianças, adolescentes, jovens e idosos, a quadra de esporte do bairro do São José, conhecida popularmente como a quadra do Mondrongo, está abandonada por mais de 10 anos. A quadra se tornou uma prioridade para o bairro e seu abandono causa completo estranhamento aos moradores. O local está bastante destruído e há inclusive focos de doença, como criadouros de mosquitos e sujeira acumulada, além da falta de higienização correta no espaço. Difícil a autoridade ajeitar isso aí pra gente brincar aqui. É desse jeito que você tá vendo aí. Como vocês fazem diariamente para praticar esporte de vocês? A gente vai levando do jeito que tá aí, entendeu? Vai fazendo inteira daqui, inteira daí da comunidade para ajeitar. Eles cortaram o fio aí, foi a gente que fez inteira e mandou remendar, entendeu? A bola fura nessa grade aí, a gente pega, manda soldar, o vizinho ali ajuda, o irmão ajuda. A gente recolhe R$2 de cada um, na dificuldade, mas a gente vai levando. Os moradores denunciam a falta de estrutura do local. A entrada está destruída, as grades deterioradas, não há portões e as paredes precisam de pinturas e a iluminação está precária. Este morador afirma que diversas promessas foram feitas à comunidade, mas nenhuma providência foi tomada em relação à recuperação da quadra. Mais de 4 anos só promessa. Só promessa, não vejo nada resolver. Tá aí, abandonado. Se não for nós que com o nosso amigo Guilherme, dá o nosso jeito. Roçar também. A limpeza por também não passa aqui. Insatisfeitos com a situação, os moradores pedem providências à Secretaria Municipal de Esporte e Lazer. Isso aqui tá abandonado, não foi nem inaugurado, não foi. A gente só houve promessas e promessas e ninguém comparece aqui. Olha, eu quero agradecer a comunidade que confia no nosso trabalho, e é por isso que liga para o programa, é por isso que participa, porque encontra aqui um espaço para que a gente possa discutir os problemas que a cidade enfrenta. Então, quero agradecer a população, que inclusive está pedindo que a gente vá até o local, a gente já vai agendar para ir até o local, para verificar isso de perto, verificar a situação que está sendo mostrada aí. Agora, muito importante, gente, e aqui eu quero destacar o exemplo que tem ali no Parque das Nações, fronteira com o Mundo Novo. Existe uma liga esportiva muito organizada ali no Parque das Nações. Eles têm regras rígidas para quem entra no campo, para quem, como se comportar dentro do campo, até, meu amigo PC, até palavrão é proibido nos jogos lá. A liga esportiva muito atenta, muito organizada, porque a gente verifica aí, alguém pichou o local, alguém quebrou o local. E aí, a comunidade que tem se organizado aí, os amigos do São José, que tem se organizado para fazer a limpeza, tem também que apontar quem são os bandidos e os criminosos que fazem isso. Porque depredam o patrimônio público e trazem prejuízo
não para a prefeitura, mas prejuízo para a própria comunidade. Então, além desse trabalho que a gente aqui parabeniza vocês de estarem realizando, de estarem tomando frente disso, denunciar quem são as pessoas que depredam o patrimônio público e trazem transtornos a vocês. Eu também quero agradecer aqui a Secretaria Municipal de Esporte. A gente pega aqui, pega com você, pastor, pega aqui, eu vou ler aqui com o Ramon e o nosso amigo pastor pega. Olha, bom dia, uma equipe da Sengel fará uma visita amanhã ao local para verificar o que pode ser feito de forma imediata e que não demande recursos financeiros, já que enfrentamos uma crise econômica. O objetivo da administração do prefeito Arthur Neto é disponibilizar espaços como esses da quadra para a comunidade e, assim que for possível, as obras necessárias serão programadas e realizadas para o local. Assina aqui a assessoria de imprensa da Secretaria Municipal Juventude, Esporte e Lazer. Um abraço para o meu querido colega, Sidomar Bitbol, que agora ocupa a pasta. Aliás, Sidomar, eu quero marcar uma audiência com você, tá? Porque além dessa questão aqui que nós acabamos de mostrar, tem outras questões, tem a questão do complexo esportivo, onde eu estive no último sábado, lá no Núcleo 1 da Cidade Nova, que precisa também de uma atenção especial. E ainda, eu tratava ainda há pouco ali do Parque das Nações e Mundo Novo, embora eles estejam muito bem organizados, a quadra esteja conservada, mas agora eles querem a construção de uma academia ao ar livre. E já que tantas academias serão inauguradas, aí seria interessante dar uma atenção especial ali ao Parque das Nações, ao Mundo Novo, como eu falei, uma liga muito organizada e que merece realmente o nosso apoio. São 13 horas e 48 minutos. Olha, Manaus inteira ficou realmente chocada com a brutalidade do acidente, uma colisão de um carro e um ônibus que deixou 6 mortos na zona norte da nossa cidade. Foi algo realmente chocante. Inclusive, nós temos aí imagens, não temos imagens que são colocadas, não dos corpos, é claro, a gente não vai colocar, mas nós temos aí imagens do acidente. Você vê aí a brutalidade deste acidente que aconteceu na zona norte da cidade de Manaus. As informações que se tem é que o condutor estaria embriagado, estaria próximo a um posto de gasolina, por volta de 5h30, 15 para as 6 da manhã, e aconteceu na Avenida Margarita, na zona norte de Manaus. De acordo também com as informações que nós temos do Manaus Trans, os ocupantes do carro, todos morreram de imediato, né? Todos morreram de imediato, foram 6. Segundo o delegado Luiz Humberto Monteiro, a Polícia Civil também vai apurar as causas desse acidente, vai ser concluído em até 30 dias. O titular da delegacia informou ainda que a identificação das vítimas, para que sejam realizadas exames toxicológicos, será necessário. Então, um triste acidente, e se for comprovado mais uma vez que o condutor do veículo estava embriagado, mais do que nunca, é o recado que a gente passa. Minha gente, bebida e volante nunca, nunca dá certo. Por mais que a pessoa diga, mas eu já estou acostumado, eu já faço isso há muitos anos, eu já tenho prática, não existe isso. Não existe essa questão de prática. Todo mundo sabe que um copo, já um dedo de álcool, seja de cerveja, de uísque, ele já deixa os seus movimentos totalmente comprometidos. A sua reação diante de uma situação como essa, ela vai estar comprometida. Então, não misturar álcool e volante, porque realmente é uma mistura terrível e pode ocasionar um acidente como esse, um acidente fatal, 6 pessoas que não estão mais entre nós. Tiago Quara está de volta trazendo informações do incêndio na agência da Caixa em Lábrea. Como é que foi isso, Tiago? Isso mesmo, Álvaro. O incêndio aconteceu na madrugada desta segunda-feira lá no município de Lábrea. E o principal suspeito é o supervisor, né, e gerente da Caixa Econômica daquele município. Segundo as investigações que ocorreram por parte da Polícia Civil e Militar lá do município de Lábrea, o incêndio foi de natureza
criminosa, né? O Daniel Gonçalves Ribeiro, de 40 anos de idade, foi o principal suspeito, né? O homem forjou um incêndio porque roubou da agência bancária nada mais, nada menos que 600 mil reais, né? Muito dinheiro para pouca gente, né? Agora é o seguinte, logo depois do incêndio, as investigações deram início, né? E a Polícia Civil conseguiu recuperar aí 400 mil reais, né? Que estavam na casa do próprio gerente. Daniel utilizou para incendiar a agência garrafas PET com gasolina, porém os vestígios da intenção criminosa foram evidentes no prédio. Então, mais uma vez, parabenizamos aí a atuação da Polícia Civil, não só da capital, como do interior do estado do Amazonas, que também está dando dando resultados, né, positivos em vários municípios da nossa região. Eu volto aos estúdios do programa Cidade Urgente. Muito obrigado, Thiago Quara, obrigado pela participação. Ainda temos tempo para mostrar as imagens do nosso novo contratado? Temos tempo? Tem as imagens aí para colocar? Nosso novo contratado, sexta-feira, ele vai estrear aqui no nosso programa. Olha aí, quem será? Ele já está preparando até o texto, né? Olha aí. Quem sou eu? É um cara que parece ser boa pinta, né? É um cara que parece ser boa pinta. Tá sentado no sofá lá, todo social, meio esporte também, né? Mas parece que ele veio da estrada, é isso? Eu tô vendo aí o sapato dele. É lama esse negócio? Ele veio da estrada? Ele já tá fazendo matérias, já tá fazendo reportagem, é? Então quem será? Quem será esse novo contratado do nosso programa, novo contratado que estreia nesta sexta-feira? Eu quero também a sua participação aqui para você dizer quem você acha que será o nosso novo contratado a partir desta sexta-feira aqui no nosso programa. Temos tempo para a próxima matéria? Temos tempo? Olha, de acordo com a Adriana, temos tempo então. Olha, no último sábado eu estive reunido com a Associação dos Vendedores Ambulantes da cidade de Manaus, né? Eles querem voltar a atuar de forma ordeira, de forma organizada no transporte coletivo da cidade de Manaus. A gente vai conferir os detalhes aqui na tela do Cidade Urgente. Quem não lembra de uma época não tão distante que você pegava um coletivo e de repente era surpreendido com alguém vendendo as famosas balinhas de mangarataia usando o seguinte marketing: olha a bala de mangarataia para tirar aquele an-an-an da sua garganta. Isso para uns era engraçado, mas para outros nem tanto. Por determinação da justiça, a atividade deixou de ser exercida dentro dos ônibus, mas a categoria não desistiu de lutar pelo direito de trabalhar. Hoje, eles ganharam um aliado. O vereador Álvaro Campelo se juntou aos vendedores ambulantes para reivindicar o direito de ganhar o pão de cada dia e sustentar suas famílias de forma digna e honestamente. No último final de semana, o vereador se reuniu com os membros da ADASTRAN, Associação dos Ambulantes em Transporte, para discutir o assunto. Nós da associação estamos credenciando o nosso pessoal. Nós somos hoje 120 associados, nós devemos chegar a 150 associados. E eu acredito que com o apoio do vereador, o apoio da sociedade, e o prefeito vai se sensibilizar e vai nos apoiar a voltar a trabalhar, uma vez que nós somos trabalhadores decentes, precisamos dessa renda extra aí. A minha expectativa é muito grande, porque nós temos o apoio da população, nós temos o apoio agora do vereador, né? O vereador que abraçou essa causa aí. Por isso, a expectativa é de nós ganharmos essa causa, né? Já que em outras cidades brasileiras, como Salvador, né, foi ganho uma causa através de muita luta, então nós estamos lutando também, nós estamos nos mobilizando, né, nessa causa. Por isso, a minha expectativa, ela é muito grande de dar certo, de nós ganharmos essa causa. Quero agradecer também o vereador Álvaro Campelo, né, que abraçou essa causa, que nos procurou, né, que está conosco nessa luta. E o vereador, sem o apoio do vereador, com certeza estaríamos numa situação bem complicada. Mas como o vereador está nos apoiando, né? Então eu quero agradecer em nome da ADASTRAN, né, ao vereador Álvaro Campelo. Álvaro Campelo falou da importância de oferecer a estas pessoas o direito de trabalhar. A Associação dos Vendedores Ambulantes convocou essa reunião para a gente falar a respeito dessa proposta.
que é uma proposta que visa regulamentar a classe, né? Não serão todos que estarão envolvidos nesse projeto. Nós temos um limite aí de 100 a 150 pessoas que estarão devidamente treinadas, qualificadas, que estarão fardadas, identificadas e que em nenhum momento irão perturbar o usuário. Muito pelo contrário, prestarão um serviço de qualidade. Nós aqui queremos defender o direito desses pais de família que hoje lutam com muito sacrifício no meio de uma crise que está aí pelo país inteiro para sustentar suas famílias. Do jeito que estava, também eu não concordo. Realmente a coisa estava muito bagunçada. Não há como colocar 3 mil vendedores dentro desses ônibus, mas nós temos condição de colocar entre 100 e 150 pessoas que hoje estão pelas ruas, que elas possam, nesses 1.800 coletivos, desenvolver o seu trabalho de forma digna, de forma profissional e que possa trazer os benefícios que eles tanto esperam. Bem, então a proposta é essa. Algumas pessoas que gostam de fazer sensacionalismo, né? Algumas pessoas que não conseguem compreender o verdadeiro espírito público, acabam disseminando informações diferentes. Olha, do jeito que estava, eu também não concordo. Do jeito que estava, estava uma bagunça generalizada. Todo mundo entrava, todo mundo saía, perturbava o usuário do transporte coletivo. Não dava para continuar do jeito que está. Mas também, como está hoje, não é possível. Porque no meio desse universo de 3 mil, existem pais de família que trabalham e que dependem disso. Que trabalham com dignidade. E a proposta ainda é que essas pessoas sejam devidamente preparadas, treinadas, qualificadas, para poderem adentrar, para poderem abordar o usuário, para poderem ganhar o seu dinheiro com dignidade. Não serão 3 mil, serão entre 100 e 150. É muito melhor um pai de família trabalhando dignamente dentro do ônibus do que esse mesmo pai desesperado daqui a pouco ir para a criminalidade, porque não sabe o que fazer, está passando fome, a família inteira passando necessidade. E é isso que tem que ser observado. É isso que tem que ser realmente devidamente analisado para que nós possamos dar condições a essas pessoas de trabalharem. Até amanhã, se Deus quiser.